e os desastres continuam pelo mundo. A cidade de Hong Kong, na China, foi inundada pelas chuvas mais fortes em quase 140 anos nesta sexta-feira 8, deixando as ruas da cidade e algumas estações de metrô submersas e forçando o fechamento das escolas. Pai. De acordo com a notícia divulgada pelo site iemand.com, o piso inferior do shopping ficou completamente inundado, como é possível ver nas imagens. O nível da água é mais alto que o das vitrines. As autoridades emitiram alertas de inundações repentinas com o serviço de emergência, realizando operações de resgate em partes do território. As fortes chuvas na cidade começaram na última quinta-feira, pouco antes de meia-noite. O Observatório Meteorológico da cidade registrou uma precipitação de 158,1 milímetros na sua sede, a mais alta desde que os registros começaram em 1884. A situação da China concernente a esses desastres é dramática, vista que o sul da China foi atingido no fim de semana passado por dois tufões em rápida sucessão, Saola e Haikui. Dezenas de milhões de pessoas nas zonas costeiras densamente povoadas no sul da China tinham se abrigado em ambientes fechados antes destas tempestades. Se quiser mais informações, clique no link disponibilizado na descrição do vídeo e leia a reportagem completa.